Bom dia, rapaziada do canal Vanosche. Estamos então iniciando mais um vídeo do canal, dessa vez para mostrar de novo mecânica da Ducato. Nós que andamos nas estradas temos que ter algum conhecimento, né, alguma curiosidade a respeito da mecânica da Ducato, para não ficar no prego, né, rapaziada? Para não ficar aí pagando mico na estrada. Beleza? Então, quem é dono de Ducato, do 2.8, sabe o que eu estou falando. A respeito de um barulho da correia do alternador, né? Que é muito chato, né? Apesar de ser velho, mas fica um barulho de carro velho. Fica muito feio, muito chato esse barulhozinho que dá na correia do alternador, né? Eu já tive essa experiência de quebrar uma correia porque fui apertar demais o alternador. E aí a correia quebrou. Eu fiquei no prego na estrada, né? Quando você folga um pouco, ela chega e começa a barulhar. Você aperta demais, ela quebra. Então agora solucionamos de uma vez por todas, né? Nós vimos isso na internet e aí construímos a peça que deu realmente solução para esse problema. Beleza? Então acompanha aí que eu vou dar para vocês as dimensões, se você quiser construir em casa. Vou dar para você os valores, né? O tamanho da correia que é utilizado, né? E você então pode fazer o mesmo aí na sua residência, tranquilidade, sem problema nenhum. Beleza, rapaziada? Venha conosco nesse vídeo. Bem, rapaziada, então continuando aqui nossa adaptação aqui da correia do alternador da Ducato 2.8. Iremos mostrar para vocês agora aqui as medidas para você, se você quiser fazer em casa, é uma opção, né? Já não quebra a cabeça com medida, tá ok? Então eu peguei uma barrinha chata aqui de meio centímetro cada uma e emendei uma na outra, soldei uma na outra, então ela ficou de 1 centímetro aqui de diâmetro, ficou bem forte, né? 17 centímetros de comprimento por 4 centímetros de largura aqui, tá? Ficou uma barrinha assim. Eu peguei, soldei aqui uma porca para poder pegar o rolamento aqui, ó. Soldei a porca aqui, bem delícia, né? Aqui é uma 13, tá? Beleza? E aqui esses parafusos aqui, ó, ele é de 7 centímetros, né? Cada parafuso desse aqui, ou melhor 6,5, né? Que eu cortei um pedacinho, 6,5, que isso aqui vai no bloco do motor, que já tem esses furos lá no bloco do motor, né? Que você vai prender lá no bloco do motor dessa forma aqui, ó, aprender no bloco do motor e vai suportar o rolamento aí, né? Então aí você tem que pegar duas buchas desse aqui, ó. Eu fiz de cano de ferro, cortei ele aqui a 3,5 centímetros, né? Mais esses dois parafusos. Isso aqui, a nossa correia, a correia usada é a 6PK 1045, 6PK 1045, que é a correia utilizada nele aqui agora, dessa forma, né? Porque a anterior é a 6PK 910. Né? Aqui eu comprei um rolamentozinho da correia dentada do Celta, né? Correia dentada do Celta, rolamentozinho para colocar lá, ó. Celta, cabe do Celta, cabe do Corsa, cabe do Astra, todos esses rolamentos aqui. Esse aqui é do rolamento da correia dentada do Corsa, tá? Que do Corsa é mais barato, é a mesma coisa, mas comprando do Corsa é mais barato que do Astra, né? Então tá aqui, ó, comprei por 80 contos aqui, 80 reais, né? Isso aqui esse conjunto aqui na internet custa 650 reais, né? Aqui eu gastei 200 reais no máximo aqui, né? Para o serralheiro soldar isso aqui, furar, a correia custou 70 reais, isso aqui custou 80, 150, mais as pecinhas aqui que formam esses 200 reais aí, é meu gasto com essa solução prática. Iremos mostrar para você a partir de agora, lá na Ducato, né, na prática, a montagem dela aí, beleza? Vamos lá? Vamos lá, galera!
Então pronto, rapaziada, tá vendo aqui, ó, toda a estrutura já pronta, entendeu? Aí a polia faz, a correia faz um atrito maior, uma área de contato maior na polia, e aí não deixa de ficar chiando, entendeu? Para de ficar chiando, né? E aqui você utiliza a chave Allen para poder regular ela. Aqui, ó, tô desregulando. Aqui você utiliza essa chave Allen aqui nesse bracinho dele aqui, tá vendo, ó? E aí regula ela, dá pressão nela e todo mundo fica feliz, tá vendo? Ó. Ó, tá vendo? Aí depois que regulou, botou ela no lugar dela aqui, é só vir com a chave 13, uma 13zinha de boca ou parecida, e aí aperta essa polizinha aqui, o rolamento, e aí todo mundo fica feliz, tá bom? Então é isso aí. E aí, rapaziada, gostou da dica? Preciosa essa dica, hein? Se gostou, curta, comente e compartilhe. E não se esqueça de se inscrever no canal e sentar o dedo nessa setinha torta aqui e compartilhar com seus amigos mecânicos, né? Diz que mecânico e louco, todo mundo tem um pouco, beleza? Valeu, tchau, tchau e até o próximo vídeo, rapaziada!